was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in all conversations. Oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me wrong. I was so mistaken. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. There's a new day that will come again. Touch a stream of gold above, breaking through with hope of light and love, giving peace of mind to those of us who try. Oh.
Tudo bem com vocês? Começando mais um vlog hoje, né, gente? Aquele vlogão de final de semana que eu sei que todo mundo ama aí. Chegando no domingo, todo mundo no meu Instagram, todo mundo fala que gosta de assistir o nosso vlogão. Já trouxe meu café, gente, porque já esfriou, já tomei quase tudo. E o nosso dia já começou hoje com chuva, vocês viram? Tá uma chuva gostosa, tá um arzinho gostoso, gente, não tá calor, né? Tá fresquinho, mas também não tá frio. Então é um dia de chuva aí que eu vou compartilhar hoje o dia inteiro com vocês, tá, gente? Já coloquei a minha roupa lá pra bater. Estou amando, gente, a nossa máquina, né? Estou testando aqui com vocês, que é a primeira vez ainda que eu gravo usando a máquina. Muito boa, gente. Ela é maravilhosa, ela seca bem rápido. Ó. Já vou colocar tudo lá no seco, pra sair sequinha. Ela sai bem quente a roupa. Então, né, gente? Hoje eu te convido aí para passar o dia inteiro comigo. Se você é novo ou nova por aqui, já te peço para você se inscrever, curtir, compartilhar, que assim o YouTube entende que você gosta e vai jogar para todos os nossos vlogões, né? E eu estou muito feliz com o carinho de vocês, gente. Hoje aquele vlogão de vida real com o Cleide em casa, muita motivação hoje. Vamos organizar a casa hoje, vamos fazer um bolo bem gostoso, bolo de milho com calda de coco. Gente, você sabia que dá certo? Então... espere aí pra você ver como é que vai ficar gostoso. Vamos fazer um almoço bem fresquinho hoje, uma carne de panela, uma aipinha, aquele almoço completo que vocês amam, né? E vamos arrumando a casa. Ai, gente, hoje eu vou começar, vocês viram que eu já coloquei lá, ó, a nossa guirlanda do Papai Noel? Então eu já comecei aí, gente, um pouco, decorar as coisas, né? O meu pinheirinho já vou colocar ali depois. Enfim, vou decorando hoje o que eu vou fazer, conforme vai acontecendo, eu vou compartilhando com vocês. E tem comprinha, gente, eu vou vou dar uma organizada já na sala lá, e aí já vou mostrando as comprinhas pra vocês, tá? As comprinhas que a gente comprou lá na Havan, no tour da Havan, a gente, pra quem não viu o tour ainda das decorações de Natal, tá lá. Volta um vídeo aí. Então vamos começar o nosso dia hoje com muita motivação, dicas, organização, limpeza aí da casa. Fique comigo até o final, eu espero estar motivando vocês. Aqui não tem depressão, nem ansiedade, gente, nem desânimo. É dona de casa dinâmica com Cleide em casa. Então, vamos comigo aí passar o dia inteiro, tá? Tick-tock, the clock is ticking. I don't know what I should do. And I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, thinking of you, wondering if you're thinking about me too. O que que Cleide em casa está inventando por aqui? Gente, fazendo o meu jogo americano, ó. Esses dias a menina falou, eu postei no meu Instagram, ela falou, não, é você que faz. Ó, gente, quando você faz tudo certinho, coloca a sua vida em dia e você consegue fazer tudo, cuida certinho da sua vida e ainda sobra tempo, ó. Então, eu estou fazendo um joguinho americano. Eu ainda vou acabar, fazer um acabamento, gente, aqui, ó. Com uma bordinha branca, tá? Ó. Combinando aí com as nossas unhas. Então, eu vou fazendo um acabamento branco, tá? Já tô aqui, ó. No segundo, gente, ó. Viu? Então, vocês deixem bastante like aí. Que à noite, né? Geralmente, à noite, eu fico editando aí, gente, os vídeos. E aí, quando eu acabo de editar, responder todo mundo, deixando coraçãozinho pra vocês, tudo respondendo aí, ajudando, eu faço um crochêzinho também, tá? Então, temos que tirar um tempinho pra tudo, né? But I'm still...
Então, gente, hoje eu quero estar deixando um pedacinho do meu devocional em gratidão a Deus, que Deus é tudo em nossas vidas. Obrigado, meu Deus, pela honra e o privilégio de mais um dia de vida. Quando somos gratos, Deus nos abençoa. O Senhor nos adotou na sua família e nos regou com seu grande amor. Não quero nada porque o Senhor fornece tudo o que preciso. A alegria do Senhor e do Espírito Santo brota da garantia de que o futuro, seja qual for, é garantido pela bondade divina, sendo filhos de Deus, no amor intenso que Ele tem por nós. Amém. Já dei muitas essas diquinhas, gente, mas como temos muitos inscritos novos chegando, muita gratidão a todos hoje. Eu vou repetir nossa diquinha. Eu coloco aqui, gente, ó. Vocês viram que eu tirei o meu lençol do varal, tá? Né? Eu tiro do varal, não passo. Então, eu coloco isso aqui, ó, antes de colocar a coxa agora. Porque aí você vai puxando, gente, vai ajeitando. Ele vai sair todas essas marquinhas que fica aí do varal, né? Só você caprichar, porque esse aqui ele é cheio, é perfuma e dizem desamassa, tá bom? Hoje eu quero falar um pouquinho com vocês sobre dona de casa valiosa. Você já parou para pensar o valor que você tem? Isso mesmo, mas não dependemos dos outros, de alguém dar o valor para nós. Nós mesmos temos que ter autoestima para nos valorizar e gostar do nosso trabalho e valorizar o nosso trabalho. Só assim vamos ser donas de casas valorosas, vitoriosas, sem depressão, sem ansiedade e sem desânimo. Né, gente, como sempre aí, mostrando a cama posta da semana. Hoje eu coloquei um estilo mais clarinho, gente, mais suave, que está chegando o verão, né? Então, eu coloquei, continuei com a peseira aqui de tricô, mas daí eu não coloquei os travesseiros de tricô, tá, gente? Ó, lembrando que para uma casa ser bem cheirosa, bem gostosa, harmoniosa, você tem que ter um cheirinho. Você sabia que as essências da sua casa traz mais aconchego, mais alegria para sua casa? Então deixe aí sua cama sempre cheirosa e arrumadinha. E olha isso, gente. Então, deixei essa composição assim clarinha hoje. Coloquei aqui, ó, a capa branca com porta-travesseiro rosa. Finalizei com a almofadinha aí de coração rosinha também, tá, gente? Tudo combinandinho por aqui. Espero que vocês gostem aí da nossa caminha posta da semana, para estar motivando você a arrumar e deixar sempre a sua cama arrumadinha, limpa e cheirosa. Também a decoração do nosso banheiro, todo limpinho, cheiroso, gente, finalizei todo o espelho, ó, tirei todas as marquinhas do box, tá? Com a nossa escova mágica, que eu falo sempre aqui pra vocês, que é ótima pra finalizar, olha o brilho que fica, e eu vou mostrar pra vocês como é que ficou o nosso banheiro, os dois, tá, gente? Depois vou mostrar o outro também. Aqui eu coloquei, então, um tapetinho branco, tá? Aquele quentinho. Aqui coloquei o nosso tapete de Natal, que Cleide em casa que fez, gente, olha isso. Eu fiz, gente, esse pra Jennifer. Como ela foi morar com o namorado dela, ela me devolveu, né? Nada mais justo. Aí eu fiz a cabecinha ali do Papai Noel, a carinha dele, coloquei ali em cima e deixei o corpinho lá embaixo, gente, olha como ficou bonitinho. Teria que ser ao contrário, né, gente? Mas enfim, né? O pé teria que ser pra cá, né? Mas aí eu botei o pé lá pra acompanhar, enfim, né? É um Papai Noel meio assim,
É meio o pé para baixo, a cabeça para cima. Aí então, gente, ó, o pé deveria de ser pro lado de cá, mas enfim, né? Eu tirei modelo aqui do YouTube mesmo, no tutorial. Então, quem quiser só vai procurar aqui. Eu peguei um tutorial de crochê que eu não lembro mais, a gente faz muito tempo, tá? Aí aqui eu coloquei também um papelzinho, gente, para não ficar muita coisa, ó, mas tudo para combinandinho, ó. E aí aqui eu deixei aqui, gente, só coloquei esse pico tutinho ali, ó. E ficou assim, tudo limpinho. É, toalhinha limpa, né, gente? Então, casa toda limpinha e organizada, tá, gente? Lá, gente, é o nosso pote de água, tá? Que eu boto lá no cantinho. Essa dica eu já dei aqui. Muitas meninas perguntam: aquele pote de água você coloca quando você liga o ar e o ventilador, tá, gente? Pra ficar bem fresquinho e pra estar deixando o ar mais úmido, tá? Então, gente, agora eu vou mostrar pra vocês como que ficou, gente, aqui, ó. Este banheiro arrumadinho e decorado também pro Natal, tá? E aqui eu coloquei aqui eu coloquei, gente, esse tapetinho mais escuro, daí lá, ó, ficou mais o outro, ó, tá vendo que esses pezinhos dele não tem pezinhos, né? Eu fiz diferente, tá? Então, esse ficou só todo vermelho, eu que fiz também. A cabecinha é igual, a cabeça, acho que a carinha dele é igual, gente, ó. E assim ficou o nosso banheiro aqui finalizado também, né, gente? Hoje todo limpo, ó. Finalizei esse box também, os espelhos, gente, ó. E aqui eu fiz uma laçadinha diferente para dar um charme na toalha, ó. Já coloquei o cheirinho também, tá? E aí, né, gente, com os banheiros todo cheiroso, limpinho, a casa praticamente toda aí decorada para o Natal. Eu espero estar motivando vocês a cuidar da sua casinha. Nós vamos lá para nossa cozinha, gente. Que eu já vou agora, já coloquei lá aí, gente, agora então, agora com os banheiros todos arrumadinhos, cheirosos, finalizados, né, gente, decorado pro Natal, agora nós vamos lá para nossa sala. Vou mostrar as salas, vou organizar por lá e vou mostrar as comprinhas também, comprinhas de Natal lá do tour da van, todas as comprinhas que a gente fez aí dessa semana, tá? Again tomorrow, there's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow and the old way. Decoramos a nossa casa, e eu não falo só porque é época de Natal, porque o verdadeiro sentido do Natal é Jesus Cristo. Mas isso, gente, o gostar, o zelo na sua casa, de cuidar com carinho, com amor, para deixar sua casa organizada, cheirosa, limpinha, isso nos ajuda a livrar da depressão, da ansiedade e nos dá ânimo a cada dia. Isso mesmo, temos que ter os nossos truquezinhos de dona de casa. Então, hoje eu quero estar te motivando, você, dona de casa, os maridos, homens que compartilhem com suas mulheres, para você se animar na sua casa. Isso mesmo, uma nova decoração, um novo cantinho, uma plantinha bonita, cuidar dos seus bichinhos de estimação, isso tudo nos traz alegria e satisfação. E com a bondade de Deus, tudo fica mais bonito e mais feliz. There's a new day, and it will say. Entrando hoje em clima de Natal e motivando você a preparar sua casa para o Natal também, né, gente? Porque temos que decorar para deixar mais alegria, o clima de Natal. Lembrando que o verdadeiro espírito de Natal é Jesus, o aniversário de Jesus. Mas nós podemos sim estar aí decorando, deixando a sua casa bem alegre, porque Deus nos quer ver felizes, né? Então, gente, eu vou já mostrar aqui, ó. Já estava limpa a nossa sala, que a gente limpa no começo da semana, né, gente? Começo e início de semana, sempre eu faço vlogs dando uma geral, enfim, compartilhando o nosso cronograma de limpeza. E hoje eu vou estar mostrando tudo aqui para vocês, a decoração, e vou conversar um pouquinho hoje com vocês sobre as donas de casa. Muitas meninas no meu Instagram me perguntam, gente, sobre as donas, como que eu consigo ser uma dona de casa,
como que eu consigo viver feliz, sem depressão, sem desânimo. É claro que às vezes a gente tem algum... Não é todo dia que a gente está assim, né? Mas a gente tenta levar, e hoje eu vou conversar um pouquinho contigo sobre isso. Então hoje vem comigo aí, vamos organizar a casa, fazer almoço e conversando sobre desânimo, depressão, dona de casa aí, triste, sem vontade de fazer as coisas, porque às vezes as próprias pessoas da sua família não lhe dão valor. Você sabia disso? Mas enfim, vamos conversando e eu vou mostrar tudo aqui pra vocês e já vou mostrar as nossas comprinhas, gente, do tour da van, do garimpo. Então, vou mostrar aqui rapidão e já vamos lá pra outra sala daí, tá? Ó, gente, já vou colocando um cheirinho por aqui, finalizando, ó. Aí eu peguei essa almofadinha, coloquei por aqui, gente, pra dar um quebra de lá, tá vendo, ó? Que eu deixei essa lá, eu deixei as outras duas. Aqui, gente, essa almofadinha verde aqui, ó, é do vídeo de comprinhas, tá? Esse eu comprei lá nas meninas do garimpo, tá? Mas ela é nova, tem até a etiquetinha ali que eu tirei, tá, gente? Ó, pode ver, ó. Ela, lembrando que as meninas do garimpo aqui de Joinville, elas vendem coisas novas e coisas assim que não são, que são mais usadinhas, mas que são lindas. Aí eu coloquei essas duas aqui, ó, pra dar um showzinho pro lado de cá. E aqui eu coloquei, deixei lá a branquinha com essas duas, gente. Olha como ficou bonitinho por aqui ainda. O meu marido vai lá buscar mais coisa, gente. Aí eu vou tá botando mais algumas coisas por aqui, tá? Ele tá lá no sótão pegando os pisca-pisca, coisa arada. E pra cá, gente, ó. E aqui é Cleide em casa, né? Pra animar vocês. E aqui, ó. Deixa eu arrumar aqui minha orquídea, gente. Que essa orquídeazinha eu tenho que achar um galinho, botar ela aqui junto. Porque ela sempre tá virando e eu não gosto. E eu não tenho toque, tá, gente? Só que eu não gosto que as coisas ficam caídas, né? Aqui eu coloquei só um Papai Noelzinho ainda. Aqui é aquele arranjo, gente, que eu resolvi colocar aqui, ó. Lembra? Vocês lembram do ano passado? Era um vasinho, tá vendo? Cleide em casa reutiliza também, né? Aí eu achei que ficou muito fofinho, que vocês viram na van. Só um galinho desse, né, gente? 40, 50 reais. E eu já tinha esse, ó. Então ficou aqui assim. Já estava tudo limpinho, né, gente? Ó, tudo... brilhando por aqui. Agora, meus amores, eu vou levar vocês aqui para outra sala, que está uma baguncinha de comprinhas por aqui. E eu vou mostrar todas as nossas comprinhas aí, tá? Então, meus amores, antes de continuar aqui, ó, eu já coloquei minha árvore lá, gente. Eu não sei se eu vou arrumar ela hoje, tá? Mas acho que eu vou mostrar ela prontinha no próximo vlog. Hoje eu tenho muitas coisinhas hoje para compartilhar com vocês. Temos que fazer almoço, carne de panela, né, gente? Que demora um pouquinho mais. À tarde nós vamos fazer um bolo de milho, gente, com calda de beijinho. Você já comeu? Fica uma delícia. Então, hoje nós estamos meio nas correrias. Então, essas aqui, gente, foram as comprinhas aqui. Eu já vou virar e mostrar de pertinho pra vocês. Que eu andei comprando aí na semana. Coisas que eu comprei na Havan, gente. Eu trouxe sim um Papai Noel da Havan, ó. Peguei um na promoção lá, gente, que não tava tão caro. Então, eu vou virar e vou mostrar aqui pra vocês também tudo que eu comprei no garimpo e na Havan, tá, gente? Pra nós continuar nosso dia aí, videozinhos de comprinha, gente, olha esse Papai Noel, que lindo, gente, eu consegui pegar na van, ó. Vocês lembram que lá da van era tudo 190, 200? Esse aqui, gente, eu consegui na promoção relâmpago que eu falo, né? Se não me engano, meu Deus, gente, agora eu esqueço, mas acho que era 79, tá? Ai, tem até um cheirinho de Papai Noel, ó. Olha como ele é lindão, gente, olha. Às vezes na van você encontra algumas coisas que... de repente ficou do Natal passado, então é bom garimpar, né? Então esse Papai Noelzinho lindo da Havan. Eu peguei esse piquixuxinho também de lá, gente, ó. Esse acho que foi R$29,90, ó. Mas olha como ele é lindão, gente, ó. Ele é assim um acabamento mais bonito, né, ó. Uma coisa bem chiquetosa. Ele é todo de veludo, ó, tá vendo? É veludo, aquele lá também é veludo, tá? Às vezes a gente encontra, né? Que nem no Sacai, gente, aqui da minha cidade, é R$12, mas é... coisinhas que é bem inferiores, então quando eu vejo algumas coisinhas mais bonitinhas assim, gente, mais bem feita, vale a pena você pagar um pouquinho a mais, tá? Então essas aqui foi de lá, tá, gente? E olha esse porta panetone, gente. Ai, que coisa mais maravilhosa. Esse não foi lá, gente, esse daqui foi de uma outra lojinha que eu comprei, gente. Olha isso, que coisa delicada. Ele vem um lacinho, ó. Que coisa mais linda, ó. Tem até uns pelinhos porque tava ali na bolsa, ó. Esse eu paguei, gente, é R$59, ó. Mas também ele é todo forrado, ó. É de veludo, tá, gente, ó. Aí eu botei na sacola ali junto, gente. Chegou até a pegar pelinho, mas ele é veludado, ó. Ele é todo em veludo, gente, olha. Pra colocar no panetone, pra colocar em cima de um bolo, alguma coisa, né, gente, do queijo, né? Mas é porta-panetone, então eu achei ele muito lindo.
Eu vou virar e vou mostrar aqui de perto, tá, gente? Arranjo, gente, para tudo, né? Que coisa mais linda, gente. Olha, a velhinha, ela sente, mas ela não é uma velhinha de verdade, né? Vocês estão vendo? É aquela velhinha que vai uma bateria. Essa aqui eu peguei lá das meninas do garimpo, gente. Sabe por quanto? R$59 esse arranjo grandão, novinho, gente, ó. As bolinhas maravilhosas, ó, daquelas de patchwork, ó. Elas são coladas, tá vendo? Aqui, gente, esses galinhos são soltos, ó. Vocês lembram que lá na van só esses galhetinhos, raminhos, era R$29, R$24, né? Isso aqui tudo, gente, limpinho, novinho. Olha, tava até num pacotinho, tá vendo? Não tem nada de sujeira, tá tudo novinho aí. Eu peguei R$59, se não me engano, gente. Olha que coisa linda com aquelas flores, ó. Toda detalhada, né? Então, eu amei, já coloquei por aqui. E esse aqui eu trouxe de lá das meninas também, gente. Esse colar que está muito em alta. Eu não sei como é que fala, tá, gente? Olha, é novinho, vem até com a etiqueta. Eu paguei, gente, olha o preço, ó. R$15, gente, isso mesmo. Se você vai comprar para fazer só as bolinhas, você já vai gastar mais, né? Então, tem coisinhas aí que super vale a pena. Essa aqui é a balinha que eu ia colocar aqui no pote, não coube. É, aí da van também, gente, tá? Daí deixa eu mostrar aqui primeiro aqui essas coisas, esses bonequinhos. Vou acender a luz aqui pra vocês verem. Olha isso aqui. Isso aqui foi lá do garimpo das meninas também, garimpo de Joinville. Ele é todo aquele de crochê, gente. Olha isso, os pinguinzinhos. É pinguim, né? De Natal, olha. Veio 1, 2, 3, 4, 5. Eu amei. Esses aqui foi... É R$60, gente, os 5, tá? Olha isso, que delicadeza. Olha que bem feitinho, gente, ó. Ele é todo em crochê. Coisa mais linda, gente. Eu amei esses bichinhos, esses bonequinhos aqui. Acho que é pinguim, né? Parece, acho que é... Não, acho que é patinho, né? A gente não sei. Ah, é patinho, é porque tem asinha, né? Pintinho, sei lá. Eu sei que é de Natal, né? Olha, ele é todo cheio de detalhezinho. Olha que delicadeza. E esse aqui, gente, esse pote. O que vocês me dizem desse pote maravilhoso? Que lindo. Também foi lá do garimpo, tá? Já aproveitei e coloquei aqui, ó, os biscoitos, os docinhos de casa. Coloquei tudo ali dentro, ó. Esse é o boneco de bolacha. Ai, que fofinho, né? E aqui, gente, foi as miudezinhas que eu trouxe lá. Avulso que estava em promoção, gente, na van. Olha isso aqui, que coisinha linda. Um batedor de claras, tá, gente, ó? Se não me engano, foi, eu tava R$15, né? Olha só que fofinho. Aí eu tava atrás desse ralo lá, a van tem todo tipo, né, gente, de ralinho, ó. Esse é esse, vem esse negócio que eu nem sei o que que é, mas esse é aquele ralinho pra você ralar alho. Nonos, cara, de repente você quer ralar alguma coisinha, né? E esse untador aqui, gente, é bem resistente, ó, bem forte. Achei muito fofinho. E esse aqui é uma colher pra uma espátula pra bolo. Acho que não, gente. Acho que tava tudo R$10,90 na van, se eu não me engano. Essas coisinhas avulsas, né? Então, essas foram as comprinhas, gente. E eu faço assim, gente. Eu não fico me estressando pra arrumar, pra limpar, pra organizar. Eu não fico assim o dia inteiro, ó. Ontem eu fiz um pinheirinho, mas depois eu vou fazer com calma. Porque senão, gente, a gente fica estressada. Essa é uma boa dica pra dona de casa também não se estressar. Chega o final do ano, a dona de casa fica doida. Nós aqui temos diquinhas pra você se acalmar, fazer com o tempo, gente. Não precisa se estressar. Ah, gente, eu não mostrei pra vocês, foi a nossa guirlanda que eu já tinha mostrado, ó. Que eu já coloquei aqui, acho que vocês já viram aí no início do vídeo, ó, gente. A chuva continua, agora tá fraquinha. Que é o que fiz, tá, gente? Olha que coisa linda. O Papai Noel de Cleide em casa aqui. Cleide em casa que fez, gente. Tudo em patchwork, ó. Eu vou virar, vou mostrar rapidinho pra vocês. Criatividade, eu fiz tudo à mão, tá, gente, ó. Eu costurei, porque eu não tenho máquina, tá? De costura. Então, comprei todas as coisinhas, tá, gente? Eu mesma que fiz, olha só. Que coisinha mais fofinha. Então, se você tem criatividade, é uma boa diquinha, ó. Aqui eu botei o sininho, ó. Colei todas essas coisinhas com cola quente, tá? E ali, gente, eu coloquei uma daquele... Eu comprei esse negócio assim, ó. Ali eu vou pôr mais um ramalhete lá em cima pra estar tampando ali, tá? Aquela corda, né? Mas, ó, como ficou bonitinho, né? Aí eu fiz aqui o capuz, ó. O capuz dele. Só que eu me arrependi, gente, porque eu não enchi, né? Eu devia de ter enchido o capuz, mas eu peguei o modelinho e não encheu. Mas é, ficou assim. Cleide em casa faz patchwork também, tá? Agora, gente, vamos lá pra nossa cozinha fazer nosso almoço, que eu já tirei minha carne e já estou atrasada por hoje. It's 2 a.m. and I can't fall asleep. I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. Então, gente,
Então, meus amores, bora fazer nosso almocinho de hoje, ó. Estou fazendo aqui, gente, carne de panela, hoje nós vamos fazer, tá? E aipinzinho aqui, ó, o nosso aipinzinho molinho se desmanchando. A carne, gente, eu corto, né, em cubos assim, ó, pra ficar melhor, gente, pra nós cortar. É um colchão mole assim, ó, que a gente compra a vácuo, sabe? Esta carne é bem apropriada pra você fazer uma carne de panela, tá? Já botei aqui, ó, esquentar as nossas panelas. Aguinha aqui, ó, esquentando também, né? Pra estar acelerando o nosso processo hoje com carne de panela, gente, com aipim, que é uma delícia. Vocês amam? Nós aqui amamos. E esse tempo, gente, está doido hoje. Vocês viram que tava aquela chuvinha? Agora a chuvinha já está indo embora, até deixei minhas roupas ali, ó. Porque agora, gente, o sol tá querendo aparecer já. Agora, gente, já coloquei a carninha ali pra fritar. E eu venho aqui, antes de colocar o sal, gente, eu boto esse saborando. Porque o sal, se você já vai colocar antes de fritar, ele vai ficar, meio que resseca um pouco a carne. E eu coloco só um pouquinho, tá? Esse aipim, gente, olha só. Mal ele tá fervendo. Mal começou a ferver, ó. Já está quase mole, ó. Tá vendo como ele cozinha bem rapidinho, ó? Tá cozinhando aqui. Aqui a nossa carne, ó. Ela vai dar uma boa fritada aqui, gente, pra depois... É bem rápido essa carne. Às vezes eu coloco ela na pressão, às vezes nem precisa. Daí eu deixo ela aqui pra dar uma... seladinha com os temperinhos. Aí depois eu boto cebola, né, os temperos, e já boto na pressão, ó. Carne de panela aí, de jeitinho simples e fácil, bem rápido fazer essa carninha, ó. Agora, gente, já coloquei a maioria dos temperinhos, né, só coloquei o saborame, um pouquinho do nosso pega-marido e um pouquinho de sal. Agora eu venho aqui com um pouquinho aqui, gente, da nossa, ó, tá vendo que ele tá começando a rechear? Daí eu coloco aqui um pouquinho da nossa páprica picante com colorau, pra ela estar selando junto. Isso aqui, gente, vai dar uma cor, né? Ajudar a dar cor aí pra sua carne de panela, ó. Tá vendo que agora já tá começando a criar uma crostinha, ó. Aí ela já vai dourando aqui com esse colorau, né? E vai dando aquele gostinho leve aí de páprica picante, tá, gente? Bem leve. Agora é só você mexer bem, deixar selar bem, depois já botar os temperos, ó. Aí, se precisar, eu coloco um pouquinho só na pressão. Ó, gente, que eu coloquei 2 grãos de alho e uma cebola bem grandona, tá? Ó, agora já deu uma boa fritada na carne. Agora vamos pôr os temperinhos aqui, né?
eu vou deixar os temperinhos fritando, gente, com essa crostinha, ó, pra formar aquele molinho assim, bem madeira, amadeirado, né? Aí vai ficar mais gostoso, fica um molho mais marronzinho, ó. Nossos legumes, gente, eu coloco aqui, ó, com água e sal. Já está fervendo a água. Depois eu vou colocar o brócolis, mas eu vou deixar cozinhar um pouquinho, porque o chuchu e a cenoura demora mais para cozinhar. A nossa carne continua aqui refogando, gente. Agora já refogou, né, a cebola. Olha como é que fica esse molho, gente. Olha a situação, ó. Tá vendo? Isso aqui é um molho de molho tipo madeira, gente. Uma delícia esse molhinho. Aí depois eu vou pôr ela um pouquinho na pressão, porque ela tá um pouquinho dura, mas eu coloco bem pouquinho, gente, só uns 5 minutinhos, né? Vamos ver como é que tá o nosso aipim, ó, já vou desligar, gente, porque ele já está aqui, ó, olha, desmanchando, ó. Então é uma boa diquinha, você vai fazer uma carne de panela, não esquece de botar um aipim aí, comprar um aipim pra fazer. Aipim, gente, com carne de panela é um prato perfeito, ó. Não é melhor que o macarrão, pessoal. É, falam, é o Zé do macarrão. E aqui temos arroz, ó. A gente, panelinhas aqui a todo vapor, tá? Hoje, esse almoço aqui, gente, ele é um especial para o dia... É para domingo, gente, para você aí fazer no seu Natal. Enfim, né? Um dia especial. Esse almocinho aqui, gente, ele vai estar super atendendo aí a sua família, tá vendo, ó? Deixa eu já aproveitar aqui, gente, ó. Ó, já vou dar uma lavada no meu brócolis aqui, tá, gente? Aí, o que que eu faço com esse brócolis? Gente, a louça aqui tá pra lavar, tá? Aí eu vou colocar, deixa eu tirar aqui. Ali eu botei um pouquinho de arroz pro Cauã chato. E aqui eu vou pôr o brócolis, gente, ó. Vocês viram que eu já tinha... Opa! Eu já tinha cozinhado, ó. Já estava, tipo, al dente ali, a cenoura e o chuchu. Agora eu coloco ele aqui, tá, gente? Ó, eu coloco ele só com os cabinhos pra baixo, ó. E aí eu deixo só as florzinhas pra cima. Agora eu vou deixar só uns minutinhos aqui, ó, tipo no vapor. Porque se você cozinhar ele no vapor, ele fica meio duro, né, gente? Já vou pegar outra tampa ali. Então, essa é uma diquinha boa. Agora ele vai cozinhar uns 5 minutinhos, aí ele preserva mais os seus nutrientes, tá? Aqui, meus amores, é, já fritou bem, ó. Tá vendo que a cenoura, já, a cebola já desmanchou nesse molho com o alho. Agora eu vou deixar só dar uma douradinha aqui, gente, nesse tomate, tá? Eu vou pôr mais água aqui. E aí eu já vou colocar um pouquinho na pressão e daí vai estar prontinho. Só pra finalizar mesmo com um cheirinho verde, ó. O arroz já está prontinho. Olha que arrozinho molinho, gente, soltinho. E o aipim tá assim, ó, se desmanchando. Agora nós vamos fazer, gente, é um suco também deste... Ó, gente, vou fazer um suco. Olha o tamanho deste maracujá. Que delícia, né? Você tá comendo junto aí um suquinho hoje de maracujá. Eu vou finalizar aqui, ó, a nossa carne. Eu vou colocar aqui um pouquinho. Nem precisei colocar na pressão, tá, gente? Ela tá bem molinha, ó. Porque ela é um colchão mole. Se você fazer com uma carne mais dura... E você queria apressar também um pouquinho, aí você coloca na pressão, tá? Aí, então, o nosso almocinho, gente, ficou assim, ó. Daí, eu já vou pegar aqui, ó, uma diquinha boa. Você fazer sempre um macarrãozinho, ó. Principalmente se você tem um filho aborrecente em casa que ama macarrãozinho, gente, ó. Eu pego esse molho, olha como é que está esse molho, gente. Foca nisso. Esse molho, ele fica perfeito e é bem fácil de fazer, tá? Já vou desligar, ó. E aí, o nosso almocinho ficou aqui, gente, ó. A nossa carninha de panela. Aí, aqui o nosso aipim, gente, que está desmanchando, ó. Molinho, molinho, ó. Tem mais combinação, né, gente? Pra mim, não precisa melhor. É uma carne de molho, pode ser galinha caipira. Com este aipim, tá? O arroz ficou ali, ó, prontinho também, molinho. Aqui a nossa saladinha, tá, gente, ó. Brócolis, é, o brócolis com cenoura e chuchu. Agora eu vou fazer meu pratinho. Ah, não, gente, ainda agora eu vou fazer o nosso suco de maracujá. Já vou pegar aqui o nosso... Vou ali pegar, gente, o nosso liquidificador, porque hoje eu já vou fazer o nosso bolo de milho.
aqui para fazer nosso suco, nosso bolo de milho, e o nosso suco ficou assim, gente, de maracujá. Olha que delícia, gente. É com bastante gelo, tá? Mesmo com chuvinha. Vocês estão ouvindo a chuvinha aí, gente? O barulhinho da chuva, ó. Mesmo esse barulhinho de chuva, nós vamos almoçar para fazer nosso bolinho de milho, tá, gente? Ó, aqui então ficou o macarrão que eu já mostrei. Né? Agora vamos fazer nosso prato, ó. Antes de eu fazer meu prato, gente, eu dou uma esquentadinha no meio mais fim, tá? Porque eu sou dessa. Nossa, a menina tá bem quente. Quem mais aí? Hoje, que delícia, gente, essa comida, ó, aqui, gente, ó, ó, nossa, esse aipim você pode amassar e fazer um purezinho. Então, muitas pessoas me perguntando, gente, como que eu dou conta de fazer almoço, faz comida, faz bolo, faz, né, receitinha do bolo hoje, faz pão, limpa a casa, cuida de tudo hoje. Praticamente acabamos quase a decoração de Natal, né, gente? Algumas coisas ainda faltam, tá? E eu não me estresso, tá, gente? Eu boto um pouco, mostrei pra vocês. Depois eu vou arrumando aos pouquinhos, tá? Gente, agora o que que eu vou fazer? É uma boa diquinha, né? Eu nem fiz hoje, gente, saladinha crua, nem vou fazer. Hoje eu não vou querer, ó. Então, o nosso pratinho ficou assim, as carninhas tá bem molinha, gente, ó. Ó, uma delícia essa carninha, né? Os aipinzinhos, a salada, agora eu vou acabar, eu tô sempre assistindo, eu sempre falo pra vocês, eu assisto aqui no YouTube, gente, o canal de romance, vocês colocam lá que tem cada filme lindo, com essa chuvinha, e aí nós vamos comer, ó, agora eu vou deixar um pouquinho da louça aqui, eu já lavei um pouco, tá? Só ficou mais algumas panelas aí, as panelas que estão aqui ainda, um pouquinho depois, então daí, gente, eu vou descansar, e aí agora eu vou descansar, vou descansar um pouquinho e depois eu venho lavar a loucinha pra fazer o nosso bolo, tá, gente? Bolo de milho hoje, com cobertura branca hoje, gente, ó, uma delícia, tá? Então, fique comigo até o final hoje, pra nós estarmos tomando o nosso cafezinho aí. Ó. E chuva que chuva, ó. Hoje o dia, gente, é chuva, tá? Vida real, né? Começamos com chuva, a roupa, ó, a Mel. Ela late, gente, ó. Ela pensa que é um bicho que fica lá, ó, no pé do lado, lá. E a máquina, gente. A máquina eu deixei hoje no processo de lave e seca. Que de casa está chique. Ó. Então, agora, já eu volto para nós estar continuando o nosso vlogão de hoje. Fazer uma receitinha pro final de semana, tá? Então, né, gente, voltando por aqui, eu já vou lavando tudo aqui, ó, o liquidificador é do nosso suquinho, né, gente, já vou lavando pra nós já começar aqui, já dar início ao nosso bolo de milho hoje, gente, com essa chuvinha. Agora a chuva deu uma parada, mas eu gosto de estar deixando tudo limpinho, gente, depois que nós almoçamos, né, eu almocei, descansei um pouquinho só. Mas eu já tinha deixado meio que organizado por aqui, pra não ficar assim. E se você deixar toda a louça jogada, gente, na pia, né? Vai ter muitas, principalmente agora no verão, as moscas vão vir mesmo. Então eu já tiro as comidas das panelas, já jogo uma aguinha pra não ficar aquela sujeirada assim. Pras moscas não virem, né, gente? Porque
Você deixa a louça com água por cima, não deixar aquelas coisas que não parem, esposa, a mosca não vai ficar. Sometimes I understand I'm making all the wrong demands in life. It never pays in the end. But still I am here, moving on like before. I'm yearning to reach the shore. Now I know. Deixei só dois pequenininhos e um grande. Eu acho assim, gente, que é um aconchego, né? O que vocês acham? Me deixem nos comentários se vocês concordam. As talheres não, os talheres eu já vou guardar. Mas esses pratinhos eu gosto de deixar. Por quê, gente? Quando chega alguém na sua casa, sei lá, ou alguém da sua família vai vir, eu vou pegar o pratinho, vou fazer um lanchinho. Eu acho que você deixar assim, gente, né? Junto com esse meu escorredor que eu gosto muito. Eu acho que é um aconchego para sua casa deixar as coisinhas ali, só um pouco, né? Não gosto de deixar aquilo assim entulhado, tá, gente? Eu tiro, tá? E os talheres, eu também guardo, gente. Eu deixo escorrendo nesse elefantinho. É uma boa dica, gente. Ele super escorre, ó. Pode ver como ele já ficou só. Você não precisa secar todos os talheres, né? Quando a gente não tem a nossa máquina de lavar louça, então a gente vai usando esses truquezinhos, ó. Aí eu seco, gente, só as pontinhas, porque os talheres, ó, já fica sequinho, ó. Então, facilita, né, gente? Agora eu só vou dar uma secadinha e já vou ligar o nosso forno lá pra nós estarmos fazendo o nosso bolo de milho, gente. Corre lá, você tem um milho aí na sua casa? Vamos fazer hoje um bolo de milho diferente, com uma calda branca, aquela calda deliciosa, que super combina com o milho verde, com essa chuvinha gostosa. Bom, gente, agora já botei todas as coisinhas do nosso bolo de milho aqui. Então, agora eu vou botar vocês bem aqui pertinho, bora fazer esse bolo. Esse aqui é o bolo de milho, tá, gente? Ele é um pouquinho diferenciado, ó. 3 ovos, eu começo aqui colocando 3 ovos, tá? Aqui, gente, ó, eu coloco... É aproximadamente aí 60 a 70 ml de azeite, de óleo, tá? E aí eu boto... Agora, gente, vou colocar uma colher aqui, ó, de manteiga pra dar uma incrementadinha no nosso bolo. Aqui eu vou pôr 250 gramas. Aqui tem uma faixa de 200 gramas de açúcar, gente, porque eu vou pôr um pouquinho de... É leite condensado. É muito gostoso você colocar um pouquinho de leite condensado, porque ele dá um tipo de queijadinha aí no seu bolo, tá? No seu bolo de milho. Fica muito gostoso. Aí aqui, gente, eu vou colocar... Eu já coloco tudo, ó. O flocão, tá? 250 gramas de flocão, ó. Vocês podem ver que eu não bati ainda, né? E aí eu já coloco aqui, ó, 250 ml de leite. Agora eu vou bater... E eu vou deixar o milho para colocar depois. Vou pôr aqui aproximadamente, gente, 2 colheres de trigo. Dá mais ou menos 2 colheres bem cheia de trigo, que é para ela ficar assim... Ficar aquela massinha mais consistente, tá? E aí, gente, eu vou pôr um sachê. Aqui eu vou colocar um sachê de milho, tá?
Aí vou dar só aquele batuquinho que eu gosto de deixar o milho mais inteirinho, mas aí isso vai a gosto, né? Agora, por último, você vem, coloca uma colher bem cheia, né? Eu costumo usar, gente, sempre essa medida aqui, ó, que é a tampinha da latinha, do potinho do fermento de pó royal, pó pra bolo, tá? Aí eu dou uma batidinha bem devagar, dou uma leve batida, tá, gente? Só pra dar uma misturadinha de leve. Você não pode bater muito quando a gente coloca aí o fermento, porque senão a gente pode não crescer o bolo daí. Ó, gente, ele fica molinho, tá? Esse bolo de milho, ele fica bem molengão, ó. Às vezes a gente pensa que ele não vai dar certo, mas ele dá, tá, gente? Então é bem simples e fácil esse bolo. E agora uma diquinha da Chef Cleide em Casa. Ó, você coloca um pouquinho no final aqui, ó, de leite condensado, ó. Faz umas voltinhas assim, ó. Não precisa mexer nem nada, gente. Aí quando ele vai cozinhando, ele vai misturando com a massa. E tem uma melzinha aqui, gente, ó. Só de olho no bolo. E agora, né, forno pré-aquecido, 180 graus. Aí a gente vai colocar o nosso bolo aqui, ó, gente. Vou colocar... Eu coloco sempre nessa faixa de 200 graus, 180, 200 graus, ó. E agora eu vou deixar ele aqui, gente, por uns 20, 25 minutos, dependendo. Eu acho que esse eu vou deixar 25, porque o meu forno, dependendo do bolo, é 20 ou 25. Então, gente, o nosso bolo já está por aqui, ó. Que cheirinho gostoso, gente, de bolinho, ó. Bolinho de milho. Já coloquei minha aguinha aqui, ó, pra ferver. Já vou colocando as coisas pra fazer nosso café e a nossa calda, né, gente? Enquanto a nossa água tá aqui fervendo, vou fazer a nossa calda. É aquela calda maravilhosa que combina com tudo, gente. Hoje eu vou botar coco, ó. Hoje eu comprei esse, ó, flocos. Acho que foi o mesmo que eu usei, né? No bolo de prestígio. Então, esse bolo cremoso, hoje eu vou inventar uma história com ele, gente. Eu vou cortar ele no meio. Deixa eu virar aqui, gente, ó. Eu vou cortar o bolo e vou fazer esse recheio. Vou pôr por cima e por dentro e por cima. Por quê, gente? O bolo de milho, ele fica meio resseco assim, mesmo sendo cremoso. Então, eu inventei esses tempos. Eu já fiz faz muito tempo, mas eu não gravei. Então, eu lembrei que ficou muito gostoso, gente, com calda e recheio. Então, hoje é bolo de milho com calda e recheio, tá? E lá vamos nós, gente, para nossa calda, que vocês falam que vocês amam essa calda, simples e fácil. É com leite condensado, gente, esse leite aqui, ele é semi-desnatado, gente, ó, tá vendo? Aí ele é mais durinho, então deixa eu só colocar um pouco aqui, já vou pôr um pouco de creme de leite. Aqui não tem segredo, você vai colocando, gente, conforme você quer, ó, e já coloca um pouquinho de leite. Eu vou pôr agora um pouquinho de manteiga, tá? Só vou mexer um pouquinho, que é porque senão o leite condensado, ele vai grudar, né, gente? Aí essa calda, ela é bem versátil, né? Você pode fazer com qualquer bolo, gente. Pode fazer cobertura, pode fazer a calda por cima. Aí é só deixar um pouquinho mais grosso pra pôr no meio do bolo. E por cima, daí você acrescenta mais um pouquinho de leite normal, né? Eu prefiro de caixinha, mas o meu de pacote acabou. Então a gente vai usar esse aqui mesmo, tá? Ó, gente, não se esqueça de colocar essa manteiga minha. Ó, gente, não se esqueça de colocar um pouquinho de manteiga, ó. Mais ou menos aqui. Uma colher, né, gente? Uma colherzinha aqui de sobremesa, mais ou menos. Nem deu. É o tanto que você quer. É que essa... A manteiga, ela dá um sabor melhor. E ela ajuda a dar um brilho pra sua calda, pro seu recheio, tá? Let's start a band. And reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep. I'm just not tired. Gente, é opcional se você querer botar o coco agora, querer botar depois também. Como nós, você já deu pra perceber que a gente ama aqui, gente, já vou colocar na calda.
Depois coloco na calda e no recheio, que é calda e recheio aqui tudo junto. Depois eu vou colocar no milho, tá? Depois eu vou colocar no bolo, tá? Aí aqui agora você vai mexer, né, ó. Hoje ficou mais clarinho, vocês estão vendo? Porque esse creme de leite aqui, ele é só desnatado, ele não é sem lactose. Então aquele outro era mais escuro porque era sem lactose, ó. Esse vai ficar uma delícia, gente. Coco, bolo de milho com coco, gente, combina demais, né? Ó. Aí não é bom deixar muito duro, gente, porque até você colocar no seu bolo, ele vai ficar muito duro. Então, pode deixar um pouquinho assim, ó. Médio, né? Mas vai do seu gosto. Você sabia que uma pesquisa nos Estados Unidos descobriram que o cheirinho de café fresquinho com bolo e fazer uma calda ainda, gente, é um dos cheirinhos melhores que traz mais aconchego, mais alegria para o seu dia e ainda mais, gente, que está chovendo, né? Então é uma combinação perfeita, né? Quem que já está aqui sentindo o cheirinho do bolo, ó. Ele disse que ele vai amar esse bolo, que é invenção minha, né, Morê? Mas é bolo, é coco com... É coco, gente. Só que, ó, ele se quebrou, gente. Eu já tinha visto que ele quebrou, mas não tem importância. Eu vou cortar ele, gente. Vou fazer o recheio aqui. Eu acho que eu untei. Eu devia ter untado mais, né? Mas o que eu vou fazer com esse bolo, gente? Vou colocar vocês bem aqui pertinho, ó. Aqui está o nosso recheio, tá? Ó, como é que ficou. Isso aqui, gente, é a base do recheio, ó. O ponto, ó. Aí depois eu coloco um pouquinho de... que delícia. Um pouquinho de leite, né? Pra ele ficar mais molinho. Agora, gente, eu vou fazer o seguinte aqui, ó. Vou cortar. Calma, já veio pelo cheirinho de bolo. Tá todo mundo assim, gente, esperando esse bolo, que é um bolo diferente. Bolo de milho com cobertura e recheio de coco. Eu vou cortar, gente. Ele tá meio esfarelentinho, sabe? Mas não tem importância, ó. Vou cortar ele. Ele vai ficar meio despedaçado. Ele vai ficar, gente, ó. Mas não tem importância, porque daí eu vou colocar a calda, ó. E... farelou pra caramba. Tem importância sim, gente. Aí eu vou tirar. Agora nós vamos tentar desfarelar ele, gente, mas ele vai se quebrar, tá? Olha, gente, eu vou esfarelar ele, ele vai quebrar aqui. A Mel tá falando que ele vai quebrar. Ih, gente, quebrou mesmo, ó. Mas não tem importância. Ó, gente, a minha invenção, talvez ficou meio esfarelenta, mas não tem importância. O importante é que vai ficar uma delícia, ó. Agora eu venho, coloco aqui, gente, ó. Eu vou encher de recheio, gente, esse nosso bolinho esfarelado, mas fica uma delícia. Porque o bolo de milho, ele fica meio quebradiço. Mas era pra ficar mais macio, né? Mas aqui é vida real, gente, ó. Então super combina, né? I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in old conversations, oh. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Prontinho, tá vendo, gente? Montei
o nosso bolo quebra-cabeça. A calda, pra calda do bolo ficar um pouquinho mais molinha, você vai só acrescentar um pouquinho de leite aqui, ó. Nem precisa levar lá pro forno, gente, que você vai mexer bem. Vai pegar o gostinho do leite condensado, desse creminho, fica super gostoso, ó. I was never the one to give up the ghost. No, I was so stuck. I kept on playing my part, wanting to give up cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. Guess I finally learned my lesson. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. And I think to myself, and I'm thinking out loud, we won't need nothing else for the rest of our time. And I know it so well, I will always be by your side. Então vamos cortar esse bolo, gente, ó. Tá vendo como ele tá maciozinho, ó? E aí não precisa colocar mais nada, gente, no bolo, ó. Ele já sai. Esse é o bolo recheado, né, gente? Não é bolo cremoso, é bolo recheado de milho. Olha como ele fica fofinho, ó, gente, ó, cremosinho, ó. Ele fica, ele até se quebra de tão macio, ó. Com esse creminho fica muito bom. Pega lá o pratinho. Ó, oh, gente, a Ju já tá aqui beliscando. Vai pegar o prato. Nossa! Vou pegar o prato, tá muito bom. Ela falou, gente, que ela não gosta muito de bolo de milho. Mas quando ela viu esse creminho, né, Ju? Com esse creme, fica maravilhoso, gente. Chega um pouquinho pra lá, Ju. Nossa vida. Esse creminho combina com qualquer bolo. Combina muito com milho, gente. Tá muito bom. Nossa, ficou muito fofinho. Quer um cafezinho? Quer sentar aqui e acabar um pouquinho? Não. Dá um oi pro pessoal lá. Oi, gente. Gente, ela vai lá pra outra avó hoje, tá vendo? Vou, gente. Hoje ela não quer a avó Cleide. Não, bom, né? Não, muito bom. Faz uma pamonhinha. Uma pamonha recheada. Não precisa nem falar muito, né, gente? Por quê? Bolo de milho com creme, com leite condensado, não tem pra ninguém, com coco. Vocês experimentam fazer, gente. Eu fiz uma vez faz muito tempo. Eu acho que nem a Juliana não tinha comido, né, Juliana? Quando eu fiz. Acho que a Juliana era pequena. Mas eu não lembro se foi assim, essa mesma calda. Aí eu lembrei pra fazer. Muito bom. Gente, né? Cada semana ela faz um bolo melhor. A Ju tá apaixonada pelas receitas, né, Ju? Sim, toda sexta-feira ela faz um bolinho pra mim. Só que ela só come agora, gente. Pô, ela não quer mais saber do bolo da avó. Como? Ah, é. Pior é que ela conta, comeu de cenoura até na segunda, é mesmo? Ela come, porque dela vai pra casa dela, gente. A Ju não mora aqui comigo. Meu Deus, cara. Tá demais. Eu sou suspeita a falar porque eu que fiz, mas, gente, olha, pra falar a verdade, é um dos meus preferidos. Já o de milho, eu já sou apaixonada. Imagina esse. Então, né, gente, nos próximos vlogs eu vou fazer um bolo. É aquele de frutinha de Natal também, que tá todo mundo me pedindo. E dá pra fazer com essa mesma calda, gente. Aí você só faz um bolo normal, coloca as frutinhas do Natal e aí enfeita com frutinhas, então... Muito obrigada aí, gente, pelo carinho. A nossa receitinha de sexta. Espero que vocês tenham gostado desse bolo delicioso, gente. Uma invenção de Cleide em casa. Bolo cremoso de milho com recheio e calda branca, né, gente? Ficou muito bom. Calda de beijinho, tá? Na verdade, essa calda é calda de beijinho, porque tem coco, né?
Então façam, gente, vocês façam, experimentem, depois vocês me falam aí se vocês gostaram, porque fica incrível, tá bom? Então Deus abençoe a todos, muito obrigada pelo carinho, gente, até o próximo vídeo. Um abençoado final de semana a todos e até o próximo vídeo. Tchau, fiquem com Deus. A Mel tá aqui só de zóio, né, Mel?